Querido diário, hoje vai ser diferente. Hoje eu vou sorrir e vai ser genuíno. Porque hoje é o dia em que eu vou viver novamente. Eu quebrei o feitiço. Como? Levou um tempo. Mas acho que eu consegui resolver o problema. Onde ele está? Está com a Caroline. Se despedindo. E a vida vai ser boa e linda, mas não sem um coração partido. Com a morte vem a paz, mas a dor é o preço de quem vive. Como o amor, é assim que sabemos que estamos vivos. Stefan Salvatore, irmão, marido, amigo, agora em paz. Acha que isso existe? Paz? Uhum. Eu acho. Você vai ver ele de novo. Você vai ver ele de novo. Eu vou pro outro lado. Provavelmente vão reabrir o inferno para mim. Não seja tão confiante. Preciso que saiba. O Stefan me disse uma coisa antes de partir. Um dia, quando eu acordar, diga a Caroline que eu a magoei e que eu vou amar ela para sempre também. Ele recebeu minha mensagem. Come back, I still need you.